Our hearts beat to the city streets. We begin to feel the fire. We rise like tall buildings. Já tivemos um problema aqui na linha. Dá para escutar, não? Vamos ter que trocar lá de molineiro. Mas é isso mesmo. Aí não dá para escutar nada, o senhor falou. Estamos puxando aqui. Esse foi, era o segundo arremesso. Eu fiz o primeiro arremesso aqui e fui tentar. Eu acho que está um pouco ventando. A linha lá é 0,4, muito fina. Então eu acho que essa linha deve ter o vento, deve ter engalhado e ter ficado. No caso é outro trabalho. Eu não vou nem mexer lá mais na linha. Vou trocar o molinete e vamos lá. Vamos continuar a pesca, porque no torneio é assim mesmo. Não, não tem que perder tempo, não. Mas está saindo um peixe ali, Lodinho? Saiu, ó! Saiu um campinho brabo, viu? Não, meu bicho nem deve ter comido ainda. Mostra aí, pra tirar uma foto. Vou lavar. Lavou. Olha lá, estamos tentando puxar outra aqui. Vai lá, Loreninha, lá, pra ver se sai. Valeu, o bagre tá valendo, tá valendo. Oi. Vai abaixo ali, ó. Muito cuidado nessa hora. Começamos hoje a primeira etapa da temporada 2024, certo? E tal e qual foi o ano passado, que foi o nosso primeiro ano, eu espero que todos, ao final dessa temporada, estejam todos felizes, contentes e muito mais amigos do que fomos antes, ok? A gente precisa sempre estar em comunhão, em amizade. Peça em peso total 70 gramas, 0,70. Esse é o de quem? Charles. Charles. Não, 0,07. Senão aí dá 700 gramas. 0,07. Isso. Tá. E a beleza? O peso também é o mesmo. Porque só foi uma peça. Pra não aparecer a marca. Isso. Charles. No YouTube a gente frescura, né? Aí já não lá que o cara vira. Ai. Quem pensava nisso, não? É. Prendiu. Prendiu. Você ganhou aí? Tira mal a peça aí. Aí. Pegou mesmo. Pegou mesmo. Pra onde ele mora aqui? Pega. Fica aí,
4, 5, 6, 7, 8, passou de uma fazenda do lado. 9, tá com a sua cabeça do lado de fora, porque tá quente. 10, 11, 12. Quantidade, 12. Variedade, só um minutinho. 9, 3, 1, 4, 5, 6. Vagre, vagabundo e sopa. Um ponto é uma canção. É só ter mais um. 1. Pega aí, 2, 3. 3 variedades. E o pessoal sobe no dia aqui? Você é o que? Quilo, 500 e pouco. Então minha balança tá errada, não tem 604. É, aí é até mais difícil ali no tempo. Eu vou reclamar com o chinês, porque o chinês não entendeu. Ah, mas ele tá errado. Tá errado. É porque o peixe murchou já no pau. 1,578 kg. Se eu souber, tem botado mais areia nele. 578. Peraí, peraí, deixa eu ver se tem algum barulho aqui. Dentro do bairro. Tá chumbando dentro. Ah, eu sou mole mesmo. Você que tá dizendo. Joga, ei, joga os peixes aqui agora com força aqui pra fazer esse barulho de chumbo. Joga aí no chão que quebrar a cerâmica, pra fazer uma coisa. Passa o imã, o imã. Próximo. Cláudio, Cláudio. Só peguei quatro. É, uma quantidade. Só uma variedade. 148 gramas. 0,148. Pessoal, também. Cleiton. Bom. Ó, peça. Não entra nessa vida não. Vai ter mais volta. Ei, mais volta. Entra aí, entra. A maior peça. 224 gramas. Quem tá em batalha? 224. Meu. 224. O Zão entrou aqui no meu. Quantidade, vamos lá. Tem criança também. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11, quantidade? 11. Eu não disse que 946 gramas, 0,946 total. E uma variedade. Maria tô lindo de bairro. Isso. E uma variedade. Só bagre pegou. Os bagos aqui tá indo pra mim. Agora é uns bagos muito pequenos, não hoje. Teve nenhum que recompensasse. Né? É isso. Aí, tá bom, você vai com as peixes também, ó. Aí eu digo Kevin. Kevin, venha. Maior peça. Olha o pâmpare. Maior peça. 298 gramas. 0,298. 2. 3. 4. 4 peças e 4 tipos de peixe. 4 peças? Sim. E 4 tipos. 4 variedade, 4 variedades. Pegou peso sim, 4 pesos. Estamos esquecendo do peso. Eu acho que vai dar 548 gramas. 566. Peso total. 566. 0. 0,566. Peraí, deixa eu zerar aqui. Peraí, tá vindo. Vai. Mal peça. 406 gramas. 406. 0,406. 3. 4. 5. 6 unidades. Quantidade? 6.
Três variedades. Pimenta de três tipos. Pimenta. Ok? Peso total. Rapaz. 3 quilos. 782. 780. Deixa eu ver aí. 780. Eita, 780, tá caindo. Esse foi grande, aqui quando fez, né? Saiu esse. Foi na saída, quando tocou os fogos, ele tirou isso aí. Xaré. Estamos faltando os tantos assim, velho. Eu fiz um bolinho, só fiz a gente na massa de trigo. 0,96. Tem que ver se ele está anotando certo aí, viu? É, isso é o peso total. Agora... É o dele, né? 0,096. Uma unidade. Eu nem 100 gramas. Valeu, maior peça tem esse. 108. 108. 110. 112. Mal peça, 112. Eu juntei um. Rapaz, eu sou do lado dela aí. Aí. Quatro. É lá fora agora, que ela começou a ver, não foi? Esse, um do lado do outro. Aí não tem aquele ferrado. Você botar 6. 7 unidades. Uau. Ele chegar aqui na capa. 2 aracandira. 1, 2, 3, 4. 4 tipos de variedade. Peso total. 528 gramas. 528.